song for the broken hearted. Listen to
cachorro. Olha o pão, panetone, biscoito. Viu? Vou jogar mexendo aqui. Vai. Olha o pão, doce, panetone, biscoito. Da cidade. Larga o pau. Tá gravando? Oh, tá gravando já? Doge. Atrás de mim, Gabriel, pra ela ali. Biscoito, baratinho. Esse negócio aqui na praça é até difícil. Vai. Olha o pão. Sim, pô. Larga o pau, velho. Mãe, esse é o bolo que vai combater o rei. Espero que esse bolo de lá seja melhor que o famoso bolo de amaçona de brigadeiro. Por quê? Eu errei. Eu errei. Que falar. Viu, mano? Esse é o... Ah, tá. Que é esse bolo de... É o que? É o que eu falo? Você é um bolo de brigadeiro, mas é um bolo de brigadeiro. Essa vai ser a gravação. Viu, mãe? Esse é outro. Olha lá o ovo. Olha lá o ovo. Olha lá o ovo. Cadê o tá? Ah, tá. Ó. Boa ideia. Fala. Não, vai falando. Põe o papel aqui. Papel? Sim, ali, ó.